É com sentimento de gratidão por todos que estiveram conosco neste ano que desejamos um Feliz Natal e um ano novo repleto de conquistas. Que juntos possamos vencer e renovar as energias. Boas festas! Esses são os sinceros votos do seu amigo Ricardo Divulgações e Família a todos os amigos e amigas de Pedro Velho. Então, bom Natal!